Cara, não acho que seria uma opção muito interessante. Mas vamos ver como é que ele vai usar, né? É, a sua ultimate. Pode ser que ele guarde ela pro Mengxi ou pro Mengya. Uma informação legal aqui que eu tô vendo é que a Wolf já ganhou 7 milhões de dólares em premiação. É, a Wolf e a Star Pro, qualquer um que for campeão mundial vai bater 10 milhões de dólares pela primeira vez, vai ter uma organização no mobile, no planeta, que tem um prize pool, né, na história de 10 milhões. Mas tem que ser ou a Wolves ou a Star Pro, tem que ser campeã. E a EDG ganhou aí 1 milhão e 300 já. É, EDG tá magrinha. Humilde. Tá magrinha. E um recorde próximo disso aí, velho, é só o caster Toboco TV, que já ganhou 11 milhões numa diária. Desculpa, bilhões. Ah, então, numa diária, velho. Só não disse de que moeda, né? Cê é louco. Numa diária. E não tô nem falando de dólar, não. Tô falando de euros. Não. É um segredo. Ah, entendi. A moeda... Cryptos. Aquelas que tem 0,000000. Aí você fala assim: não, eu tenho 1 trilhão. Aí você vai ver, tipo, é 30 centavos. Opa, e olha agora. Lumbura ali já tentou se reposicionar, e... pode ser cobrado. Olha a EDG querendo fechar 2-0. Ah. O Mozi apaixonado garante o First Blood. Apaixona não, porque aqui, meus amigos, jogou muito, falou mal. Ó, eu não gosto muito de Lumbur, já vou assumir aqui, falei, tô leve, tá? O Lumbur a gente vê não desempenhando nada bem, velho, até o momento aí, dentro do Mundial. E eu acho que ele é muito vulnerável, mas não no sentido dele ser fácil de ser eliminado. No sentido de ele ser limitado. Ele tem a sua ultimate e pronto, né? Mesmo com o engage dele não é tão eficiente, já que ele não é um dos melhores tanques do jogo. Então isso acaba complicando bastante, velho. Tem muito suporte que faz a mesma função, tem o mesmo estilo de jogo que ele e talvez consiga auxiliar ainda mais. Olha a trocação no 1x1 ali entre os AD Carries. Quase que tem eliminação ali em cima do Rock. Não, Rock não, né? Ok! E opa! Nossa, esse flash aí foi muito crucial. Pô, vou te falar, hein? O Rock, né? A gente até comentou ontem do histórico dele. Ele veio da segunda divisão. Foi um cara que começou de baixo, foi ali, né? Galgando seu espaço, buscando. Chega na EDG. A EDG não é um time de elite, né? Em nível KPL, né? Eles nunca ganharam KPL. Enfim, apesar da organização ser imensa na China, no Honor of Kings, eles não têm um histórico tão vencedor. Aliás, não tem nenhum título, diga de passagem. Mas o Rock é um cara que, né, tá aí subindo, é o tipo de cara que às vezes ele muda de time, né? É, eu acho que ele é uma revelação, então a gente pode se dizer, né, por esses status aqui no Mundial, velho. Eu acho que até o momento o Rock é o melhor AD Carry que apresentou aqui no Mundial. Ele tem muita consistência, todos os jogos ele mantém o mesmo desempenho, tanto os que perde quanto os que sai vitorioso. E quando ele ganha, ele é um destaque absurdo pro seu time, né? Então a gente pode colocar ele entre os melhores AD Carries do Mundial até o momento. E com as estatísticas passadas pelo Toboco, uma das revelações desse Mundial. É, ele... Eu não consigo puxar a idade dele, não tem aqui no Leaguepedia, mas assim, ó. Ele tá na EDG desde 1 de novembro. Né? Aí, ó. Tá, opa, aí, ó. No ao vivo. Analisando a CUTS, eu daria 17. É, ele é jovem, obviamente, né? E no Qualify pra esse Mundial, é bom lembrar, tá? A EDG jogou a fase 2, né? Então, resumindo, a fase que era mais difícil ainda garantir a vaga. E a EDG se classificou em 4º lugar. Quase não veio pro Mundial. É verdade. Foi por pouquíssimo, né? E agora tá aí jogando contra um dos times favoritos aí. Seu arqui-rival aí, o Wolves. E tá saindo muito bem até o momento. A EDG, mesmo nesse jogo, se mantém na frente. Ó, o Lubur acaba errando a ultimate. Tem, opa, o Lubur lutando pro dive aí, como vocês podem acompanhar. Nossa, no replay. Nossa, mas a devolução... Meu Deus do céu. Ah, tá, foi o replay, pô. Tá me tirando, cara. Eu falei o replay. Não, tô chateado, cara. Tô chateado. A culpa é minha, eu jogo quem eu quiser. Não, é que eu tô, gente, só pra vocês entenderem, que eu tô vendo aqui um pouco do histórico do KPL Phase 2. Sabe o que eu lembrei agora? É, teve uma cena, claro, né, triste pra um lado, né, feliz pro outro. Quando terminou, se eu não tô enganado, a Talent Game, que ficou 4-5, né, a EDG ficou 5-4. Eles, pô, ficaram uma vitória então do Mundial, né? E aí os meninos choraram, meu, lá no palco mesmo, em Shenzhen, no palco que eles estão agora, choraram um monte, porque, né, perderam a oportunidade de jogar o Mundial, tudo. Você vê que, assim, cara, é uma pressão, né, os caras se cobram demais, velho. Ah, é muito importante, né, velho, tipo, é emocionante pra quem tá, isso é, eu creio que só de ir pra lá já é um sonho pra qualquer jogador profissional, você tá disputando um Mundial. Aí se você
chega tão perto de vencer e não consegue, deve ser uma frustração naquele instante, aí naquele momento, muito forte mesmo. E para eles é muito importante os eventos e os torneios de Honor of Kings, né? É, primeiro, mundial é só um por ano. Na KPL são dois splits. Dois, a premiação do Mundial esse ano 10 milhões. A premiação da KPL é 4 milhões. Então, assim, você vê, tem muito mais peso o KIC, né? E aí, enfim, vamos ver como é que vai. Olha, agora teve ali uma contestação de vermelho, né? O Lan acabou se reposicionando. Vamos ver se eles vão tentar brigar ainda na sequência. Nossa, o Nixi tá aqui, tipo, farmando os ursos. Tá tipo assim, tô em outro mundo aqui, né? O jogo tá acabando, ele falou, só vou conversar aqui com o Pumba. Bater um papo ali com ele, né? Deixa a galera se batendo ali, que eu vou farmar, velho. Opa. E foi pegar fora de posição, lutou, olha tá a jogada. Com cara, tá com cara de eliminação a qualquer momento. O Pang vai ganhando tempo, teve reset. Chegou o Yu também. Ele até ali brincou de dar um TP, obviamente não dava tempo. Acaba sendo eliminado agora. Tem a chegada do Ming. Eles vão tentar pelo menos compensar o Yu. É, o Yu já era. O Yu não tem como, é um mago, né? Então, o Shen Menti não tem a mobilidade pra sair de um 3v1. Agora o Fly pode ter ficado vendido, hein? Fly pode ter ficado... Ultou pra frente, ultou pra tentar ali. Ah, mas ele foi esperto. Ele ultou pra frente e deu flash depois pra trás. Ele, na verdade, usou o ult pra ganhar espaço pra conseguir chegar naquele posicionamento pra dar o flash. Exato, conseguiu aí ter um domínio muito bom. Opa! Epa! Olha o Wolves aí, falou, cara, tá achando o quê? Que tem boba aqui, ó, e ouro empatado. Ouro empatadíssimo. E joga muito o Pang de Jing, né, velho? Nenhum momento ele sofre pouquíssimo dano. A Jing basicamente é um herói que reseta sua ultimate, ele consegue... Foi pego fora de posição, pode ser eliminado, mas é tanque. É isso que eu ia falar, né? É tanque com mobilidade, então não vai morrer tão simples assim. Mas de qualquer forma, 3x2 no placar agora pra equipe da EDG. Estão focando nessa T1 aqui da rota do meio. Tem ali, né, o Menchao, né, do Ningxi sempre focando ali, né, fazendo essa linha de frente. Ele pode utilizar os soldados, ele tá com o teammate, inclusive. Lumbur aqui agora passando, né? Cai a torre do bot. É isso aí, cai a torre do bot. Então a favor da equipe da EDG, primeira torre do jogo. Vamos fazer também agora o dragão tirando. Então dá uma acelerada aí. Aliás, só me corrigir, né? Não foi a primeira torre do jogo, né? Foi a primeira torre do time, né? Que já tá 1x1 em torres. Ah, não, tá certo. Tá certo, primeiro torre do jogo. Foi o first break que veio a favor do time da EDG. É, a EDG levou a primeira torre e o primeiro dragão foi o Wolf. Isso, desculpa, exatamente. Primeiro dragão pra um lado, primeira torre pro outro. Claro. Agora caiu a primeira torre a favor da equipe da Wolf. É, e a preferência é sempre, eu acho que pela torre. A torre não volta, né? O buff dura alguns segundos e depois você perde ele. Então, teve vantagem aí o time da EDG pegando o first break. Lembrando que a first break, ela te dá mais gold e mais experiência do que as torres não, em comum. Não só isso, né, Kurama? Opa, vai ter a luta agora. O Yota tenta se reposicionar. Utiliza ali toda a sua mobilidade do Lan. O azul fica no meio da pancadaria, foi roubado. Ficou ali nas mãos do Mengite. Exato. No caso do Dao, né? E aí... Enfim, só uma coisa. E outra, né? No Honor of Kings, acumular dragões não muda nada. Então, resumindo... É a torre... verdade. Meu Deus! Opa! Ele achou um tubarão! Foi pescada ali o Lan, enquanto isso a T2 da rota inferior caindo. A Wolves quer empatar a série, quer ir pro 1x1, quer jogar depois, né? No dia do retorno. Olha o ult. Opa, chegou, vamos dar uma olhada. Dando causa... Levantou. Nossa, que jogada maravilhosa da equipe da Wolves. Teve uma campa ali em três jogadores. Ming Xing vai ser na batida, hein? Vida. O Fly vai pra cima, mas é flash pra tudo quanto é lado. Aqui não se economiza flash, aqui tem que gastar mesmo, mas a T2 vai cair. A T2 vai cair, tá jogando demais ali o Yu, velho. Que perfeição, cuidado, meus amigos da EDG. Olha pra cima que tá chovendo bomba. Onde você pensa que não vem o mid lane do time da Wolves, o Yu tá presente. Olha esse dive perfeito, o Lubu conseguiu jogar muito bem. Já tira de jogada o mid lane da EDG e vem cobrando. Se não tem flash o Nixi, aí já ia ser eliminado. Fly e Nixi flash ao mesmo tempo. Um consegue fugir e o outro não consegue eliminar. Só que buscava e o coach tá feliz ali. O Pyong, como disse a Bruna. Olha, cara, imagina você estar em um time que não ganha uma série há 4 anos do outro time. 4 anos! Bicho, eu soltava... Fogo de artifício, né? É, filho. Não, fogo de artifício sem som, né? Pra não incomodar sem som, os cachorrinhos, né? Pessoal com autismo também, que é super importante, né? Que os fogos de artifício mexem bastante com isso aí. Sim. Bom, enquanto isso, né? Vamos dar uma olhada aqui nessa parte do meio, né? 4x3 pra equipe da Wolves, que virou, né? Inclusive, não. Cara, você repara que o jogo, as partidas chinesas são menos abates, porque é muito, cara, é muito no detalhe. Eles jogam muito no limite. Sim. E não só isso, né? Eles esperam o erro do time
inimigo, né? Muitas vezes. E é difícil os chineses errarem porque eles vão redondinho já pro que querem fazer, né? Como não tem muitos abates, diminui a chance aí de uma rotação surpresa, de algo fora do comum. Dois objetivos feitos a favor do time da Wolves. A Wolves aí se mantém na frente em objetivo, em gold e em torres. Assim, eu tava falando aqui no intervalo, né? Com o Acer, com a Bruna, com o Kurama. Cara, jogos da KPL são muito legais, velho. Caraca, muito bacana. É muita qualidade, é muita, jogo, é muita qualidade técnica. De gameplay, técnica, limite. Falando em limite, olha só. Já fez o Dragão Overlord. O Ningzinho vai ficando pra trás. Passa pela parede. Os soldados estão voltados pra frente. Por isso que atrapalhou um pouco ele. Mas não tem problema. Eles acabam garantindo o dragão. Vamos ver onde vai passar a baforada. E vamos ver daí como é que a EDG vai tentar trabalhar pra continuar levando as torres, né? Porque eles pararam em duas. Levaram duas, ficou por isso mesmo. E agora precisa buscar mais espaço no mapa. O vermelho vai... Opa, será que vai ser... Ah, foi roubado, né? Não, porque... Exitou. Não, eu fiquei olhando ali, né, se o Yameng ia tentar roubar com o Mozi, mas não, né? O Mozi falou, pode levar. É seu. Presente. É seu. Presente. Tá chegando aí o final do ano, né? A galera já tá ficando um pouquinho mais solidária nesse quesito. Aí estão presenteando os amigos. E eles se conhecem, né? A gente percebeu que os coaches se conhecem, eles se cumprimentaram. São adversários há muito tempo. Olha, o Yun vai ser pego fora de posição. Será que o Pang consegue a eliminação? Um X1, hein? Eita. X1 fraco, foi errado. Ah, não, mas ele foi fechado, não tem nem questão. Não é nem questão de, né, do que rolou. Pô, tá sendo fechado. O Lan tem a vantagem em cima da Jing, né? Pelo fato da ultimate do Lan conseguir tirar a Jing de dentro aí do seu espelho. Mas ele luta a Jing dentro mesmo do próprio espelho. Aí não termina a sua ultimate. Mas foi como você disse, ia ser fechado. Ia ser eliminado com ou sem a Jing por ali, com ou sem o Pang. Torre de Tier 2 vai caindo na mid lane agora, vai abrindo ainda mais mapa o time da Wolves. Tudo tá indicando que vamos pro 1-1. Vamos dar uma olhada. Enquanto isso, vamos ver se eles vão tentar buscar alguma coisa por aqui. É, tudo indica, mas nada indica, né? Aquele... É, pode acontecer qualquer coisa. É confronto chinês. Nesse nível de jogo pode acontecer qualquer coisa. Acho muito engraçado o nível chinês. Tudo acontece, mas nada... Tudo pode acontecer, mas nada pode acontecer. Então, tá em aberto esse confronto com vocês. Claro, a vantagem da Wolves tem que ser reconhecida, né? Mais de 5 mil de ouro. 5 torres, mas, três dragões. Diga, meu caro. Olha que engraçado. Estamos aqui com 12 minutos de jogo e apenas 5-3, né? Cara, é impressionante, né, como eles conseguem lutar num limite tão absurdo. E não morrem. E não morrem, mas os objetivos são levados. Pô, vai ter a sexta torre agora aqui no chão. É uma parada que é bizarra, que funciona meio que assim. A kill, ela pode te garantir o objetivo, só que o fato de você mandar o seu adversário pra base é como se mandasse ele tivesse ganhado. Como se tivesse eliminado ele. É. Então, tipo, ele vai com pouca vida, você ainda consegue concluir o seu objetivo, né? O objetivo deles nunca é o abate, e sim a conclusão de algo. Seja o roubo da jungle, seja isso. Derrubar uma torre, seja pegar um dragão. Então é sempre a conclusão de algo. A kill é meio que uma consequência, digamos. Digamos, né? Assim, não é o objetivo de fato a kill. É você afastar. O foco. Não é o foco, é afastar o cara. Se ele morreu, beleza, pode. Bom. Agradece, cheque, né? Pega a kill. Mas se não morrer também, mas foi base? Tá suave, que importa o objetivo. Continua aqui fazendo o que a gente veio fazer. Exatamente. Eu tô muito de olho ali na gameplay do Ningzi, que foi agora o MVP. Ele tava de Guan Yu agora na passada. E agora ele tá de Mentai, né? Mentian. E, cara, qual que é o diferencial de um pro outro? Porque pelo Global Ban ele não pode pegar. É porque o Guan Yu, ele tem muito controle, né? Além do move speed. Então ele consegue aí, rodar o mapa muito bem, dar muita visão e dar muito controle quando está no teamfight. Agora, o Mentian, ele tanca demais, ele tem uma frente muito forte. E sem falar que ele pode fazer uma build full dano e ainda vai dar... full defesa, né, no caso, e ele ainda vai dar muito dano. Caraca, olha esse bait sensacional, cara. O Mozi tava ali só jogando skill. Falou, pô, joguei duas vezes, bateu, beleza. Mas, né, acontece, ossos do ofício. Aí o cara foi dar a cara, só tomou um engage de 3 ali na cara dele. Inclusive teve um flash do Lumbur com ultimate. Que é o combo, né? É, deu aquele conforto, aquele falsa sensação de conforto, né? Ele falou assim, vou passar gritar. Aqui. Vou passar aqui pra ver o que tem. Deixa eu ver o que tá rolando por ali, e né, dragão velho? Tirando agora pra equipe da Wolves, então a luta ficou ainda melhor, né? Porque já é sombrio, né? Tirando sombrio. Nasce o vermelho, vão roubar pela acho, quarta Iniciaram vez. Iniciaram o Lorde também. Cara, mesmo com o debuff. Chegou agora sim, dá pra dizer que a Wolves tem o jogo nas mãos, né? Chegou naquele time da partida que se você faz os dois dragões, é porque o negócio tá muito favorável.
Sim, os dois dragões vão dar muita vantagem, mas o Zoyu com o Lan, né? Eles conseguem virar o jogo se errar dentro da base aí, o time da Wolves, porque o Zoyu vai dar muito dano contínuo por conta da sua passiva e das suas skills. E o Lan, a gente sabe, você tá com o Lan, pra quem não conhece, né? Se o adversário tá com 30% de vida ou menos, o dano de ataque que ele causa no adversário é quase que o dobro. É muito maior aí, né? Que é o que chama de o adversário tá em sangramento. Boa, boa. É, e agora é o seguinte, segue 5x3. Por quê? O objetivo dos times não é conquistar a bate. Segue 5x3, ainda aconteceu tudo aquilo que você narrou e segue 5x3. Segue 5x3. Então, por quê? Porque o objetivo é levar a torre, o objetivo é levar dragão tirano, dragão overlord, eventualmente um dragão tempestade, que sequer foi feito ainda no nosso mundial, né? No KIC 2022 ainda não tivemos nenhum dragão tempestade nesta fase de grupos, né? E agora, olha o Shengmenchi machuca. Cara, isso que eu gosto do Shengmenchi. Ele faz esse poke, cara. E machuca demais. E ainda com o combo ali do Dao, né? Do herói do Dao. Cara, se simplesmente ficar só no poke. Olha agora. Cai a T3. Temos Super Minions na rota inferior. Pode ser uma luta definitiva. Chega agora o Overlord maior, né? Mas tá bom. É aquilo que a gente fala. O objetivo tá cumprido? É. Recua. Tipo, a gente até brinca, né? É, quando eu joguei, principalmente, tinha vários coaches que falavam, se contente com pouco. É. E o brasileiro tem mania de não se contentar com pouco, não, né? Definitivamente não. A gente quer mais. Então levou a torre, talvez ia querer kill se fosse um time um pouco menos experiente. Deixa eu farmar essa última wave aqui. É. Mas não, levou a torre e falou, galera, bora, recua, porque a gente aqui é over. Aqui é over. E a gente vê vários times fazer. Isso aqui praticamente EDG contra o Wolves. A gente tá recebendo uma aula de macro game aí e de jogo de alto nível competitivo. Pra galera que quer ser competitivo, que sonha em estar no cenário competitivo aí, velho, eles estão literalmente dando uma aula não só de mentalidade de pro player, e com uma aula de rotação e macro game, velho. Enquanto isso, né, vão ter super tropas, né, super minions lá na rota inferior, então é uma pressão aí permanente a favor da equipe da Wolves. Vão tentar... Opa, o Buruto conseguiu uma camp ali. É, tudo bem, né, que o Meng Chao aí tomar uma camp não é muita coisa, né, tanto que ele fica ainda... Mano, olha isso, ele apanhou. Levou os minions. Que nem um desgraçado. Os abates, eles são muito mais demorados, né? Nas outras partidas, o pessoal simplesmente some. Aí não, a gente consegue ver o que tá acontecendo com mais calma. Parece que o jogo tá um pouco em slowdown, assim, sabe? Eu sinto isso, pelo menos é a percepção que eu tenho. É um slowdown nesse sentido de abates, mas claramente é o oposto, né? É um jogo extremamente rápido, porque os dois times jogam no limite máximo, né? É, tem esse ponto também, né? Os dois times vão... Eles conhecem os seus heróis de forma extrema, como você falou, pra conseguir chegar nesse limite absurdo. Sabe até onde pode chegar e vai embora. É, cara. Tô com dois de vida, lembra, vai embora. Lembra do jogo passado, que a gente teve o top e mais um jogador da EDG saindo com nada de vida? Sim. Nada, cara. Você fica assim, meu Deus do céu, como é que pode, velho? E segue 5x3. E um ponto importante agora que a gente pode ver, ó, principalmente aí nas builds, que o Lan troca um dos itens que ele tava. Ele tava com um item praticamente de dano bruto e troca pelo machado, né? O machado que serve pra perfuração. Possivelmente ele viu que não tava conseguindo acarretar dano aí nos frontlines do time da Wolves e faz essa troca. Pro assassino é importante que, caso ele não consiga chegar na backline, que ele pelo menos mate alguém. E provavelmente em 2 minutos teremos aí a briga pelo Dragão Tempestade, que vai ser... Aí o momento final da partida pra decidir tudo. É o In Conviction, porque se eles têm essa qualidade jogando sem o potencial do Dragão Tempestade, o Dragão Tempestade com certeza define aí quem vai levar a partida. Overlord Sombrio sendo feito mais uma vez nas mãos da Wolves. 7 objetivos a 1, todo dia um 7x1 diferente, né? Olha o flash do Lulu. Opa, pode ser uma luta, inclusive, de partida. O azul tá no meio ali da pancadaria. Nossa, a vida aqui saiu, o Lan. Já caiu o primeiro jogador, inclusive, a favor da EDG. O problema é que a EDG agora tá com pouquíssimo recurso. Não consegue virar. O Dao já garante a primeira eliminação. Não tem mais torre. O Mozinho vai ficando pra trás. Enquanto isso, vai cair também o Rock. Já são 3 abates. Vem o Lan agora mais uma vez. Double kill já nas mãos do Dao. Ele acaba sendo... Nossa, esse mano... O Lan, cara, do jeito que ele entrou, ele morreu. Velho. É, meus amigos. E acabou o jogo. Inimigos do Tubarão aí, o time da Wolves, velho. Que empata essa série. Muito, muito difícil aí o Nixie conseguir defender. Vai conseguir. Nem a Clean Wave ele conseguiu fazer, velho. GG pro time da Wolves. Fecha a série empatado. O Wolves.